dias de vida, graças a Deus. Tudo, né? Saúde, tudo gordão. Esse é macho, é a perigosinha, já veio cuidar. Esse é macho. Macho preto. Preguiça. Essa daqui é fêmea. Cinza do fosso cinza, olha as patinhas dele, que charme! Olha o tamanho do bicho. Esse daqui é o zorro, é macho. Olha o zorro. Essa mais clarinha também é uma fêmea. Dias de vida, olha a situação.